Eu gosto de fazer uma metáfora. Conseguir conquistar o alto crescimento, ter a área comercial que vocês querem, chegar onde vocês estão buscando, que fez com que vocês tomassem a decisão de passar esses 3 dias comigo, tem uma correlação direta com subir uma montanha. Primeiro de tudo, você não sobe uma montanha sozinho. Se você subir uma montanha sozinho, a chance de você morrer é muito grande. Você precisa subir em grupo. Segundo ponto, primeira coisa que eu preciso ter é plano, né? O que é o plano? Como eu vou fazer isso? Eu não posso subir uma montanha na empolgação. Se eu não levar material, se eu não levar comida, se eu não levar roupa de frio, eu vou morrer congelado no meio do caminho. Então, primeiro de tudo, plano. Por que você gosta de 90 dias? Porque pra mim é o tempo mínimo pra você conseguir criar uma mudança. Menos do que isso é expectativa errada, mais do que isso é procrastinação. Então, 90 dias é o tempo que a gente vai fechar um acordo aqui pra transformar a tua empresa. Primeira coisa que eu preciso entender é definir qual que é a minha estratégia de crescimento. Quem que é o ICP, quem que é o mercado, qual que é o endereço que eu tô indo. Segundo ponto, otimização da geração de demanda. A maioria de vocês não tem problema de vendas. Porra, Thiago, vou pedir reembolso do meu dinheiro. Se não tem problema de vendas, o que eu tô fazendo aqui? Você tem problema de demanda. Você quer ver uma coisa? Se você parar na frente de uma pessoa que tem um problema que você resolve, que tem dinheiro para pagar e que pode tomar a decisão, qual que é a dificuldade de fechar essa venda? Zero, né? Então, o que eu preciso? Chegar na frente de mais pessoas. Thiago, mas meu time não é consultivo. Por que meu time é consultivo? Porque eles fazem 5, 6 reuniões por dia. Durante uma semana, são 25 reuniões na semana. Durante o mês, a gente tá falando, cara, de 100 reuniões no mês no baixo. É impossível você fazer 100 vezes a mesma coisa e não ficar melhor. É impossível. Impossível. No High Growth, Brunão ficou em segundo lugar mesmo com o pneu furado. A gente teve, né, no terceiro dia uma corrida de kart. Porque o Bruno já fez isso muito mais vezes do que eu. Pelo fato de ele ter feito muito mais vezes, ele faz melhor. Por que meu time é tão bom em ser consultivo? Eles repetem isso muitas vezes. Quanto mais você repete, melhor você fica. Depois que eu conseguir gerar demanda, eu gosto muito da estratégia que eu quiser. O que é isso? Land Expand. Vendo no menor valor possível e vou aumentando o meu ticket ao longo das minhas interações com o meu cliente. Entrego um pouco de sucesso, vendo mais alto. Entrego um pouco de sucesso, vendo mais alto. Depois que eu conseguir ter escala, agora eu vou começar a utilizar alavancas. Tudo aquilo que está funcionando, eu vou aumentar o meu nível de investimento. Só existem 3 coisas que a gente faz em geração de demanda. Ou eu testo, ou eu escalo, ou eu abandono. Tenho 2 SDRs, que estão cada um gerando 15 reuniões por dia, por mês. Estou tendo 30 reuniões com clientes qualificados todos os meses. Mês seguinte, o que eu faço? Mantenho 2? Qual que é a lógica? Se está funcionando, eu escalo. Ah, não, tenho 2 SDRs e não está rolando reunião, não está trazendo lead. O que eu preciso fazer? Otimizar ou desistir. Mas se funcionou, eu não repito. Eu sempre estou aumentando. Não estou dizendo que você tem que fazer uma coisa de louco. Mas se você não está aumentando a tua aposta, o que você está fazendo? Caminhando para a estagnação. Caminhando para a zona de conforto. Então, eu estou sempre aumentando. Depois, né, comecei a gerar muita demanda. Agora, eu preciso otimizar o processo de vendas. Por quê? Porque se o seu time não aprender a descartar as oportunidades ruins, eles vão gastar energia com oportunidades erradas. Se vocês prestarem atenção, quem passou pelo processo comercial na Growth, o tempo inteiro o vendedor está tentando te convencer a sair da mesa. Por quê? Porque eu só vendo para quem quer mudar, eu só vendo para quem quer ter resultado. O papel do vendedor não é transformar um não em sim. O papel do vendedor é transformar um talvez em sim. Só que qual que é o meu grande desafio? Tirar as pessoas que me fazem perder tempo. Vendedor ruim quer vender para todo mundo. Vendedor bom qualifica e descarta. Muita gente fala assim, ah, o desafio é matar um leão por dia. Mentira. O desafio é desviar das antas, irmão. Porque tem muita anta no caminho. E eu preciso ficar tirando os caras que vão fazer eu perder tempo o tempo inteiro. Depois eu entro em escala e automação. Até aqui eu não olhei pra tecnologia, tá? Eu consigo fazer tudo que eu falei com um papel de pão, sem nenhum software, caderninho e lápis. Eu só vou usar tecnologia pra botar velocidade e escala. Só que só tem sentido automatizar o que funciona. Se eu automatizar o que não funciona, eu tô trabalhando pra aumentar o caos. Nosso objetivo é chegar no topo da montanha. É se tornar uma empresa de alto crescimento. É se tornar um high growth. Por quê? Porque aqui você vai competir de um ponto onde você tem uma vantagem que os teus concorrentes vão chamar de injusta. Estrutura comercial. O que eu preciso fazer para ter um time, para ter uma estrutura que funciona? Eu sempre falo que a simplicidade é o mais alto nível de sofisticação. Eu preciso ser simples. Eu não posso ter nada muito complicado. Então tem 3 passinhos bem bobinho para a gente ter uma área de vendas que funciona. Passo 1, segmento prioritário. Aquilo que eu falei sobre definir o endereço, eu resumo a escolher um padrão de cliente que eu vou atender. Ponto final. Então, como é que eu escolho isso? Eu defino qual o segmento, eu desenho quem é o meu cliente e vou mapear o processo de compra dele. Como é que ele navega para tomar a decisão? Quais são suas dúvidas? Quais inseguranças os seus clientes têm? Como é que eu ajudo ele a tomar a melhor decisão? Por que que eu preciso achar um segmento prioritário? Tirar complexidade. Lembra, o teu objetivo é a repetição. Defini o segmento prioritário, agora eu preciso achar a minha proposição de valor. Na verdade, o objetivo da proposição de valor é definir seu posicionamento estratégico. Já viu alguém falando assim? Lá em casa tudo é Apple e lá em casa tudo é Dell. Você já ouviu alguém falar? Não.
Isso é posicionamento. O que eu tenho que entender? Posicionamento não é o que eu faço com o meu produto. Posicionamento é o que eu faço com o meu produto na cabeça do meu cliente. Eu não preciso ser a melhor solução do mundo. Eu preciso ser a melhor solução para o segmento que eu optei em atender. Por que eu defino um segmento antes de definir posicionamento? Porque o posicionamento é na cabeça do cliente. Se você não escolher o segmento de mercado que você está, você não posiciona. Quando você não posiciona, o que acontece? Guerra de preço, baixa taxa de conversão, alto custo de aquisição e dificuldade de fazer a conta fechar. Segundo ponto, quando você não posiciona, você não decide. Não decidir também é tomar uma decisão. Só existem duas possibilidades, tá? Ou você é Apple, ou você é Dell. Ou você é uma empresa de margem, lucro, personalização, ou você é uma empresa de escala. Eu gosto mais da ponta de cima, porque é mais simples. Agora eu quero ficar no meio do caminho, ou não vou tomar a decisão. Vocês viram onde é que tá a HP por aí? A HP era exatamente isso. Não era tão ruim quanto a Dell, e nem tão boa quanto a Apple. Meio do caminho. Cadê a HP? Sumiu. Vendeu toda a divisão de computadores deles. Então assim, eu preciso tomar uma decisão. Depois que eu defini posicionamento, agora eu vou pro modelo de vendas. Qual que é a estrutura comercial que eu vou ter e qual que é a estratégia de geração de demanda? Eu vou fazer inside sales? Eu vou fazer field sales? Eu vou usar representante comercial? Eu vou usar vendas presenciais? Não sei. Só precisa tomar a decisão. A estratégia de geração de demanda é a maneira como você vai gerar oportunidade qualificada pro teu time. A estrutura de vendas é o perfil do vendedor. Por que que eu preciso tomar a decisão antes de fazer isso? O teu produto serve, tá, pro CEO da Coca-Cola e serve pro Zezinho, dono da padaria do teu bairro. Você não pode contratar um vendedor de forma eficiente que vai se comunicar bem com o CEO da Coca-Cola e com o Zezinho. Um dos dois ele vai atender mal. Para vender pro CEO da Coca-Cola, você vai trazer um cara caro, que entende de mercado enterprise e que já fechou grandes negócios com empresas gigantescas. Para atender o Zezinho, ele precisa ter uma linguagem simples, precisa ser próximo, tem que ser alguém que vai dar confiança. Se você pega um cara que é um engomadinho, de terno, vestindo Armani e Rolex, para visitar o Zezinho da padaria, ele vai ficar com medo, ele não vai nem conseguir falar com o cara, né? Ao mesmo tempo, o oposto, para você botar um vendedor júnior que tá se formando agora para ir falar com o CEO da Coca-Cola. Ele também não vai comprar. Então, eu preciso definir perfil de cliente ideal, posicionamento para entender a minha estrutura. Porque senão, eu não consigo ter um padrão comercial que vai fazer sentido para minha conversão.